Pronto, agora ficou susto. Não, no máximo. Ah, beleza. Voltou. Como que tira print pra salvar na Steam? F12? Isso. Valeu. Também tem o modo câmera, é só você apertar ESC e lá no canto direito da tela vai ter o modo câmera. Vamos ver aqui pra você botar. Apertar ESC. ESC é lá em cima, tem aqui o nome, estúdio de fotos. Você clica, Ah, tá, valeu. remoto fotografia, essas coisas aí. Valeu também. Vai dando aceleradinha aí, Joe, pra você não ficar offline. Só digitar no chat. Desligar a máquina aqui, né, mano? Vou pintar com a ré, por favor, aí, se puder desligar. Chico, desliga a ré, por gentileza. É o que tá na frente do Ramon aqui que tá com a ré ligada, mas eu não sei como que é o nome dele. Já tiraram a foto, já. Que eu caí, já vou entrar aí, daí já sai. Alô, tem Ele vem alguém aí? atrás. Então, vocês estão parados na garagem? Sim. Ei, baixa o Meu jogo save. bugou aqui, eu vou entrar. Ah, outro save? Não, mesmo, relaxa. Não é o Entrei. mesmo de hoje. É o mesmo de hoje. Bugou aqui, daí o jogo saiu. Galera, eu vou começar a fazer a chamada aqui, só sai quem eu chamar, Beleza. beleza? Ô Jefferson, vai puxando o comboio aí, daí quando tiver uma rodovia com acostamento, aí tu para no acostamento. Jefferson, tá aí? Ô Jefferson. João Vitor lá então. Vai, João Vitor. Pode ir lá. Repete aí. Quando achar uma rodovia com acostamento aí, tu pode parar. Peraí, deixa eu só digitar meu mouse aqui. Chico Ciência, pode ir atrás do João Vitor aí. Quando ele parar, tu para atrás dele. Chico Ciência, só sai quem eu chamar. Só sai quem eu chamar. Eu não escutei direito quem que é. Chico Ciência. O Jefferson pode sair também que eu chamei ele. Fica e sai atrás do Zé. Querem sair ali, se não vai bugar, e sai atrás dele. Aí, pode ir. O NR Fugo vai atrás do Chico. Aqui. 800 ping. Outro do lado vai atrás do NR Fugo. Vou lutar um pouco mais pra frente porque esse apostamento aqui é muita coisa. Parar no posto aqui. Vou procurar pra não brincar os caras aí. Para depois do posto, curva. dá um resinho. Dá um Vou fazer resinho. uma curva virada pra esquerda pra quem Outro veio o comboio. Para depois do posto. Se vem com o posto, Ramon. tá certo não. Oi, Joe. Aperta F4 sem ser muito bom. 20 pode ir, 20 pode ir. Selecionar o quê? Aperta P4 e seleciona tudo lá.
Deus vai atrás do Richie, depois que ele sair, tu vai atrás dele, depois... Eita, o Jefferson tá sendo engravado aqui. Agora tá pode sair atrás do Deus. Entendi, não. O que, mãe? É, né? A mão pode ir atrás do Deus, mas é o modo livre. Everton, é modo tira livre. Do modo livre. A mão pode ir aí, vai do Deus. Vou mutar o cara aqui. Pessoal, 900 mil dólares preparado, posto? Foi picado. Não custa menos. A Matheus já tinha parado. Matheus Silva pode ir. Eita, velho, só aqui que travou tudo. Travou aqui também. Velho, eu travou tudo aqui, os caminhões estão indo lavar. Aqui não travou não. Aqui também não, é o Matheus Silva tá andando. Ah não, é só aqueles dois ali. Não sei lá, mano. Então. Quem que é esse Matheus Silva aí, mano? Tá na frente. Ramon, dá um. Ramon, dá ré. Dá ré, Ramon, e abre mais na curva. Tudo ok, Leonardo, pode ir. Ih, que não parei depois assim, posto... não, velho. Ó, todo mundo, atenção, todo mundo para trás de um vídeo. Leonardo, pode ir de novo. Vai. Lucas Ferreira vai atrás do de menor. Não, cara. Esqueceu que eu tô gravando? Sim, tu vai por último. Eu vou passar todo mundo depois, que eu vou puxar o tambor. Pode ir. Tu vai ficar por último. Já tá por último. Beleza. User disconnected from your channel. Eu não sei da que o Jefferson foi, né? Mas ele passou engraçado e sumiu. Sacrificado. Ô Jefferson, para atrás do João Vitor. O João Vitor, eu mandei ele puxar ele, puxar o comboio até eu chegar. Estão parados aonde? Não vai dar mais pra relogar, não. KM983. Depois do posto. Tô passando aí, deixa eu passar. Vocês param no acostamento aí que eu vou puxar o comboio e vocês vão parar no acostamento. Depois do posto aí que a gente tá parado. Tem um que passou direto. Acho que é o Lucas. Não, Lucas. Esse problema ali, galera, não tem nenhuma reta. Seguinte, galera, a gente vai travar em 110 km, então quando chegar em 110 km por hora, vocês vão apertar C, que é o controle de cruzeiro, ou se vocês tiverem mudado um botão, vocês vão apertar o botão que vocês mudaram lá. O botão padrão do controle de cruzeiro é C, então quando chegar a 110 km por hora, vocês vão apertar C e largar o acelerador, que aí o caminhão vai por conta e só vai até 110. Eu quero todo mundo travar em 110. E eu quero todo mundo 150 metros de distância longe do outro. Então você vai ver quem tá na sua frente, vai abrir o tab aí, clica no tab, vê quem tá na sua frente e do lado do nome dele ali tem local. O local você vai ficar 150 metros de distância longe dele. Ali no lugar de local você vai ficar 150 metros de distância do cara da sua frente. Então 150 metros de distância de. Peraí, 150 metros de distância. Vocês vão ficar em relação ao cara que tá na frente de vocês e vão travar em 110 km por hora, beleza? Não quero ninguém passando 110 km por hora.
Hoje tem duas escoltas, tem o Julião e tem o Master TV. Ambos estão gravando aí, qualquer coisa depois a gente reporta vocês no fórum. Então vamos se comportar, vamos manter a fila única na direita. Mantenha a fila única e mantenha a fila na direita, que as escoltas vão estar passando pela esquerda, observando vocês. As escoltas vão estar passando pela esquerda, observando vocês aí. Vão ficar de olho, qualquer coisa reporta depois. Então vamos se comportar, andar 150 metros de distância e vamos andar 110 km por hora travado. Vou começar a sair aqui. Sai por vez aí, fique na fila, não tem a parte da direita e sigam todas as normas aí. Da tua frente estiver muito lagado, você não vai passar ele sem falar aqui no TS. Você vai falar o seguinte: o João Vitor, por exemplo, está muito travado. Aí o João Vitor vai parar no acostamento. A gente vai pedir para ele parar no acostamento e deixar todo mundo passar ele, por causa que só quem já está atrás de um cara lagado sabe como é a rua. Então vocês não vão ultrapassar ninguém, se o cara estiver muito travado na frente de vocês vão comentar aqui no PS e é daí ele faz ele parar no tratamento e ele fica por isso. Não, é, quem tiver meio lagado, anda meio no acostamento, meio na faixa da direita, por causa que a esquerda vai ficar os escoltas ali cuidando de vocês. Tem um Ramon aqui, se ele tá lagado, você que tava dando a 10 por hora. Ele tá muito, se tava na faixa da esquerda. Quem tiver muito lagado, anda em mais ou menos no acostamento ali. Ah, então quase pegando no direito aqui. Meio no acostamento, meio na direita, que aí você não atrapalha se alguém quiser te ultrapassar ali. Mas, por favor, se alguém for ultrapassar, deixa aí. Mas eu não quero ninguém se ultrapassando sem avisar aqui no TS. Quem for ultrapassado, deixa ultrapassar, mas não quero ninguém se ultrapassando sem avisar aqui. Estranho, eu apertei C no 110, só que tá indo mais ainda. Quando chegar em 110, aperta C e para de acelerar. Aperta C e para de acelerar quando chegar em 110. Meu ping tá alto, o cara deu uma lagada, foi lá na frente e voltou em minha... no caminhão e... deu 100% de danos. Ô, Houston, o drone tá meio ruim. Tipo, tá meio longe, entendeu? Daí não dá de entender o que parece, tu fala. Parece que, parece tá falando que tu tá lá no banheiro falando no microfone. Então, o seu ar tá me deixando meio longe aqui. Calma aí. Deixa eu mudar ele aqui. Melhorou? Não é? É na Euroacre. É na Euroacre. User disconnected from your channel. Mano, vocês estão de brincadeira, cara. Como os caras conseguem fazer isso? Ô, Rick, toma espaço do que você tá na frente aí, velho. Ele pode dar uma travada, você pode bater, velho. Lembrinho, tá louco que tem ansiedade pra ele curar, né? Tem
vai penetrando os pedágios. Nossa! E aí, Demini, beleza, mano? É nóis. Demini, nossa, foi cada louca. É, e vai demorar, porque eu tô bem aqui na Nossa, frente. Nossa, eu tô a 117 aqui. Eu simplesmente não pego a velocidade. Aqui. Ah, eles estão logo aqui na frente de mim. Dá uma esperada aí, galera. Aham. A gente parou o alemão um pouquinho lá, os malucos sumiram. A gente tá no 810 aqui, velho. Mano, que caminhão ruim. Puta que pariu. É, mas não pode ser caminhão só bom todo dia, né, pô? Pelo menos tivesse um motorzinho melhor. De vez em quando tem que pegar uma muriçoca dessa. Deve uma bosta. Deu no mínimo 540. Muriçoca bombada. Mas ah, pra mais pegar essa bem, não é possível. Você está correndo. Ó, o cara tá achando na seta aqui. Meu Deus do céu. Ah, mas agora vai ver. Ó. Bora, corre. Ô, cara, sou eu. Corre. Vai, Fugue. O louco aí tá quebrando o teclado lá. O cara tá flicando aqui, esquisito. Oi, Maui. Esse caminhão tá igual a cinquentinha, mano. Nossa! Reduz aí. Tá pega, tá espancando o teclado. O cara tá com uma máquina de escrever, vê lá. Não, é porque o telefone tá do lado aqui do teclado, velho. Vou colocar mais longe, então, pra parar de encher o saco. Acidente, quer passar? Vai passar. Steam, Steam. Ah, acelera aí. Vai passar. Beleza. Ó, passa sem bater já, por favor. Eu tô gravando aqui. Tem umas curvas aqui que não dá pra fazer em 110, hein? Quando eu estiver aí nas curvas, eu dá uma freadinha. Vai lá, vai lá. É, só pra te dar um susto. Ok, ok. Hoje não teve comboio da tarde por causa que minha mãe foi viajar, daí eu tive que vir aqui pra minha avó, daí não deu tempo de fazer. Mas amanhã vai ter comboio da tarde, sim. Que horas? Às 4 horas da tarde e às 8 horas da noite. Valeu. Quem tiver atrás do Jonathan aí, eu tô dando as paradinhas pra ele. Tombou aqui. Respeitando aqui. Onde você tá indo, Fran? Local. Vou na oficina. Ah, tá. Que susto. Mais. Alguém virou errado aí, não virou não. Mas já, cara. Os caras sumiram aqui no carro. Ah. O Front of Life é o rei das oficinas. Aham.
Ô Rick, acelera essa muniçoca aí, velho. Tá parado aí, tá frente ou não? Nossa, calma aí, reduz aí. Não, anda. Reduz aí todo mundo. Pode entrar, Rick. Caminhão entrou na floresta aqui. Desculpa aí. Foi mal aí, já? Tranquilo. É nóis. Desculpa aí. Deixa eu buscar meu chip, só pode ser. Acelera aí, Deus. A round de porco tá podando todo mundo. O meu já começou a dar mal no funcionamento já. Ô João, mas eu tô andando na 109 aqui, não tô passando 109. Ô rabo de porco, o que está passando, cara? Você não avisou? É, isso é. Você é louco, hein, gente? Ramon, cadê tu? Quantos planos tá aí? Não, pô, meus gráficos lixo, não aparece grama amarela, não. Qual o botão? Conserta o caminhão mesmo, João? Pra ir arrumar? É, e depois? F7 ainda. Ô, rabo de porco, depois avisa quando for passar aí, velho. É, ele tá podando aí. Quê? Vou ter que parar. Para aí, velho. Para aí, eu tenho que ir no banheiro. Entra em algum lugar aí. Calma aí, daqui a pouco eu paro. Quando eu parar, eu aviso. Tem que ir no banheiro também, tirar água do joelho. É, eu também. Olha, Emílio, passa aí. Eu não vou muito lá pra frente, que vai que dá uma lagada e eu embolo todo mundo. Eu? Não, eu tô com o G27. É o bichão mesmo, hein? Tá, com o teclado é mó ruim. Não, eu já me acostumei. É muito ruim. O mouse eu também tentei já. O problema do carro é que com o mouse ele derrapa muito. Pega muito a traseira. Acabei de passar em cima de um. Ah não, tá lá embaixo já. Né? Eu achei estranho. Sabe qual caminho, Lemir? Gostei demais desse caminhão, velho. Tá no 700 aqui, uma parte. Ah, ué, vou passar do 120. Tô 683. 582, eu tô parado no acostamento, vem maneirando aí. Olha, Mili, cuidado da curva aqui, louco. 582. Cuidado da curva aqui, Limili. Ô Deus, ignora, agora não bati nada, hein, Deus. 582, tô parado no acostamento. Olha, Emílio, eu parei do lado de uns troncos aqui. Vai ficar legal. Nossa, agora deu uma estilingada aqui, louca, né? Olha, Emílio, eu parei do lado de uns troncos aqui. Vai ficar legal. Tem uma reta destravadeira trabalhando aqui do meu lado. Ué, toda vez que eu piso no freio aqui no caminhão, o caminhão aumenta o giro. Mas tá desativado o negócio, né?
Pera aí, eu já volto aí. Não tem uma retroescavadeira trabalhando aí pra ti? Não é retro, o negócio aqui é de pegar tronco. Quantos carnes você tá arrumando? Você tá quanto? 623. 726. 583, o Lucas falou pra dar uma parada, viu? 583, tô parado no acostamento aí, maneirando. Eu tô cheio de dinheiro, também, mas também, esse radar aqui, vamos prevenir. Eita, tem alguém colando aqui atrás de mim. Tem alguém colando atrás de mim. Quem passou aí agora? Quem tá atrás de mim aí? Passa agora pouco no radar. O Chico e o Rabo de Porco, se não parar de se xingar ali, vão ser banidos os dois. Não parar de se xingar, vão ser banidos os dois. Chegou com a palhaçada aí. Opa, os dois chegou com a palhaçada aí, galera, aí de ficar se xingando, beleza? Não vão levar bronca aí, vão ser banidos os dois. Quem tiver atrás do Jonathan aí, estamos chegando, 587. O Rabo de Porco, tu vai parar ou não vai? Não for parar, é só avisar aí. Não for parar, é só avisar, Rabo de Porco. Chegou com a palhaçada aí de ficar se xingando. Quebrou alguma coisa. Cuidado, Deus, cuidado. O quê? Meu Deus! Ei, ei, nossa senhora! Eita! Caminhão, não vou falar nada. Não vou falar nada, meu irmão. Morra, morra. Deus, voou aqui agora. Auto save aí, eu aperto F7. Ah, que saco, mano. Acontece. Passou direto. Não, ele morreu. Ficou estacionadinho lá. Aí, Ramon, tem chance que tu chega agora, viu? Tô indo. Cuidado que tem um jogador indo break toda velocidade, só o cavalinho. Ô Gilstinho, tem alguém na tua frente? Olha, ele tá indo com toda velocidade. Falta, pô. Caminhãozinho preto e branco. Ainda. Eu tô no quilômetro 615. Mas foi eu, né? Quando nós Quem que bateu em mim, velho? Boa, velho. Tá boa. Tudo ok atrás, Fred. Isso acontece quando fica muito perto, aí a pessoa começa a fisgar, começa que nem um estilingue e buga. Não pode ficar muito perto quando para. Ai, quem tava aqui atrás de mim? O Marcos, cara. E quando para, faz um save também, que daí qualquer coisa tu só volta o save. Ô Marcos. Fala. Eu vim pra oficina aqui, tá? Para de xingar aí, povão. Tá em que cidade? Magdeburg. Vixe. Ah, eu e o Teus. Tá, fica aí vocês dois. Queria que vocês aparecessem na foto, mas não vai dar. É. Ah, eu tô indo pra aí, velho. Ah, eu e o Teus. Ai, ai. Eu vou ir rapidão, acelera esse aí. Aí. Beleza. Tem aqui alguém na frente do Justinho aí? Aí, Ramon. Vai parando aí, Ramon. Cheguei chegando.
quiser entrar na frente aí, pode entrar. Vou chegar ali, se alguém der out save ali. Tem alguém atrás de mim, só que desconectou, aparece? Ô Rich, quem tava na sua frente? Tem 25 pessoas assistindo a live. Tá no Facebook ou no YouTube? No Facebook, 26 agora. Salve pra galera da live aí, galera. Abraço pra todos aí. Se vocês quiserem participar da empresa aí, participar dos nossos comboios, é só entrar no nosso TS. O TS eu vou estar deixando aí. Deixa eu ver o negócio aqui, peraí. O TS eu vou estar deixando no título da live aí. Pra participar dos nossos comboios, participar da empresa, você deve entrar nesse TS que eu vou deixar no título da live. Ô Lucas, não tira print ainda, eu e o Lucas estamos chegando aqui. Quem tá tirando print é o Lemile aí, que ele tem uns gráficos top. Galera, eu deixei o TS nosso aí no título da live. Quem quiser participar de nossos comboios, quiser participar da empresa, é só entrar no TS aí que a gente fala com vocês. Salve aí pro Marco Amorim. Pediu salve aí pro Marco Amorim. Os comboios são de tarde às 4 horas da tarde e são à noite às 8 horas. Se vocês quiserem participar, é só entrar no TS aí, fica à vontade. Aqui tá chovendo lá no. Tá live lá. Já vai sair ou vai demorar um pouquinho? Aqui os dois vídeos que eu tô saindo. Sim, beleza, já voltei. Vem pra frente aí. Quem tá lá afastado. Tem alguém na frente aí? Foi mal. Nossa, tem que fazer o contorno. Ah, aqui tem contorno. Pronto, vem pra frente. Meu Deus. Ramon, vem pra frente. Pega o volante e desconectou. Faltou frio. Vai, Deus. Não vai aonde, Deus? O meu quando desconecta é chato. Vou ter que reiniciar o PC pra voltar. Vai desconfigurar ele todo, não sei porquê. O Chico tá te chamando ali, Lucas. Peraí, galera, rapidinho, já volto. User was moved to your channel.
E aí, Elfrid. Elfrid, é assim que se fala. O cara tava assistindo a live pelo Face, eu pensei que era a Vocês me respeitam, seus viados. Quer vibrador, pô? Celular. Bom, galera, vou estar saindo aqui. Lembrando que é a mesma regra, beleza? Boa, Efrid, tu se incomoda de ficar por último, por causa que tu tá sem carga aí, beleza? Não. Aí vai só. Aí vai só nos acompanhando aí, por favor. Galera, é as mesmas regras de antes, beleza? Gente, cuidado aí que tá passando o caminhão. Mantém 150 metros de distância e mantém 110 km por hora. Calma aí, pera 10 segundinhos. 10 segundinhos. Aí já comecei isso aí aqui. Pode falar. Eita, começou já? Já passou os 10 segundos. Sim, pode sair. Vocês vão gravar? Partiu. Nossos comboios pro pessoal que tá na live aí são as 8 horas da noite todos os dias e as 4 horas da tarde. Vai lá no meu. Você tá movimentado de lag, hein? Tá com problema aí de memória. Meu time tá indo pro acostamento, o que aconteceu? Pode passar aí. Porra, tem uns cavalinhos aí, hein? Já tem uns caras aqui na frente, galera. Então de cavalinho, por favor, fica lá por último e não passar ninguém. Fica por último escutando de cavalinho pra não atrapalhar o comboio. Só tem eu aqui, ó. Vai de novo. Vai ficar do antigo, vai. Ramon, beleza, né? Meu Deus, Ramon, não fecha, velho. Uai, mano, você tava vindo na outra mão lá, pô. Não fecha. Galera, mantém a faixa da direita aí para as escoltas ficar livre para passar pela esquerda, beleza? Beleza. Aí, do nada que eu tava virando o volante. O volante não tá virando, não? Agora voltou. Vou passar vocês. Tô passando de menor e o Matheus estão parados aqui. De menor, passa o Matheus. Ele quer ficar por último. Tem aqueles dois atrás do volante? O som desse DAF aqui é muito top, velho. Pô, nem fala. É mesmo. Muito top mesmo. Os caras de cavaleiro. Tudo certo, e tu? BRNO. Pode vir, suave. É nóis. Tinha 500 aí, tem umas coisas cabulosas aqui, pessoal. Muito lindo. Calma, tá aprendendo ainda. A gente vai ensinar aí. Ninguém entrou aqui na empresa sabendo tudo. Então a gente sempre ajuda vocês aí. Tem que começar a fazer auto caminhão, auto escola de caminhão. Não existe. Tem mais um. A gente vai começar a fazer, vai começar a mudar algumas coisas aí que a gente já tá tentando mudar faz tempo. Mas a partir da próxima semana a gente vai começar a mudar aos poucos. Eu tô acostumado com o caminhão, esse aqui ele. A configuração do volante, né? Ficou diferente. Eu tenho uma dúvida. Fala. Pra que cidade vocês vão? Pra mim também não tá vendo. BRNO. BRNO, a gente vai na Euroacris. Tudo coisa. Pra mim também. Vocês vão fazer depois lá mais uma carga? Eu particularmente não vou, mas aí o pessoal aí pode se reunir e fazer outro combo aí, se vocês quiserem, entre os membros aí.
entre os motoristas. Nossa, velho, meu PC chegou a 53 FPS. Pessoal, cuidado aqui, é trecho de serra. Então, cuidado. Ah, beleza. Tô vendo mesmo. Engraçado que esse caminhão aqui no meu volante, velho, eu sou... Isso, sou mano, velho, esse caminhão ficou ruim demais no volante. Ficou muito ruim, cara. Ficou muito ruim. Oh, eu aperto pra frear o meu freio é todo. É a intensidade do freio, velho. Oh, tá durão o volante. Volante. É o meu também, cara. Dura é mais gostoso. Tá na live. Cuidado aqui que eu tô parado aqui, cuidado. A mão tá ficando um pouquinho ou tá frio? Ah, tá problema no caminhão? Olha, eu tô gravando, hein? É sério, eu tô gravando. Postando no Face e no YouTube. Oi, tá Deus, mano, era aí meu Face. Quantos KM você aí, Joe? Um quase tão bom aqui. Ó o Frank, quase foi de novo. Beleza, beleza. Queria ter o sotaque de Portugal, velho, que droga. Então, é né, muito massa, né, mano? Reduz aí, tem curva forte aqui. Oh, Deus, passa por cima. Tem nenhum pedágio. Reduzindo é comigo não. Pra mim não tem nenhum pedágio até agora, não. Passei um cara aí, porque eu tava saindo e eu tava com alta velocidade aqui. Acelera esse trem aí, Lucas Ferreira. Calma. Quer passar a passo. O cara tá dirigindo um trem, eu tô dirigindo um caminhão. Vamos passar, então. Quer passar passo, mas passa até bater. Por favor. Quem é que tá dirigindo um trem aí? Eu tô dirigindo só um caminhão. Você é o bichão mesmo, hein? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Que bom. Meu Deus, 300, o Lucas não, o Lucas não 300, deixou 300, passar. 320 aí tem uma 320 tem uma curva embrasada aqui, cuidado. Valeu, fala. O bicho tá colado aqui em mim, hein? Caramba. Acelera, o bicho tá colado. Acelerando, viu? Tô sozinho, não tem ninguém atrás, ninguém na frente. Gosta de um atrás, outro na frente.
Ah, não, deixa ele dar bom. Ô, louco, tio, ô, louco. É nada. Chegou o cara que fala é nada. Foi eu, pô. Vou te comer. É nada. Chama que é nóis. Eixo. Ah, os caras fez eu perder o embalo, mano. Mas esse Alessandro aí tá do seu lado, Deus? Não. É do nada que eu tô acelerando, meu pé não acelerando. Aí meu pé tá tremendo. Meu Deus. Isso não é uma coisa boa, não. Vou ficar meu capota aí e passou tudo. Parece que eu rodei pouco pra sair assim. Ah, tá. Tô aqui 320, tem umas curvas bravas aqui mesmo. Beijei o arame ali, viu? Beijei o arame. Beijei o arame, Ramon. Ó o Lucas, ó o Lucas, ó o Lucas. Que é? Quer passar? Vai, passa esse. Vai, pô. Agora você tirou meu embalo. Vai passando, vai, passa aí, anda, vai. É, nossa, o cano que tava. Vai, pô, passa aí. Fazer um favor de avisar? Passa aí, vai. Vai tá passar. Pode passar aí. Vamos rápido passando aqui sem avisar. É nada. Aí vem ela. É o quê? Tinha esse frango, sei lá, live. Frango live. É o português. Deixou com 80 de dano, hein? É nada. Ô, oh, faz esse menino aí, ô, oh, muito top, velho. Iha, quase tombei aqui. Tem até uns que é português, mas não tem tanto a voz puxada, né? É, uai. É nada. Ué, pera, foi. Vai ver. Pelo embalo, é. Nada, melhor rápido pouco, velho. É nada. Ó, o cara passou. 210 entrou parado no acostamento aí. Aqui, cara. É outro. 210 entrou parado no acostamento, remaneirando aí. Beleza. 262 eu tô. Ou se tiver alguém na contramão aí, quer dizer, vindo na outra mão, me avisa que eu tô indo na contramão aqui. É nada. Ô João, guarda tu, nossa, rapaz. É bom freio, cara. Cuidado, reduz aí quem tá mais pra trás. Aqui, deu que ruim. Reduzir, aqui. O Rabicor parou no meio da estrada, né? Bateu antes. Eu gostei desse caminhão aqui, velho. Ele é muito bom. Eu vou usar. Eu gosto do som dele. O motor dele. O som do motor dele. Aqui, sim. Verdade. Não gostei, não. Os caras tudo que bateu, não gostou. Por causa do volante, ficou muito ruim, cara. É nada. É nada. Vai mesmo. Bota um Volveira pra vocês verem. É tudo. É tudo ou é nada? É tudo. Acho que minha carga tá toda 100% batida. Ô João, cola acompanhando meu popote aí. Quê? Oi? Ô João, cola meu popote aí. Você é louco, hein?
Não, que isso? É nada. É nada. É nada. Isso é tudo. É nada, Gigão. Não fica muito colado aí, Rafa, depois, senão eu posso largar. A 200 e quanto você falou que tá parado, Lucas? 210, tô parado no acostamento, vem maneirando aí. Ah, tá, pensei que era 220, eu passei aqui pra lá. Cadê os caras? É nada. Vai vendo. Quem é Alessandro Ribeiro? O cara tá lagado pra cacete, velho. Né? Ô Chico, dá ré não, filho. Tá doido? Ah, bom, passa aí. É por causa que eu tava em velocidade. É, de boa. De boa. Nós. Pode ir. Eu tô gravando aí, pra mim fica mais fácil pro último, entende? Ih, meu caminhão afundou. Ô galera, não deixa muito, muito perto aí do caminhão da frente e quando mas parar... Mas o pior que não tava na frente de nenhum caminhão, só tinha um... Mas igual o teu, Zava, 242 km, caminhão bugado na rua. Quando parar, vocês fazem um save aí. Sou eu. O caminhãozinho aquele é feito demais de mim. É nada. Ô, Marcos. Fala. Eu posso ir até aí, na frente aí, com o cavalinho aí, pra eu poder gravar, pessoal. Fala aí como é que vai voltar depois, pô. Eu vou de ré até aqui. Não, não, tu vai vir com a carga, mas não vai voltar de reto, vai deixar todo mundo passar quando a gente sair, beleza? Deixa, tá. Então deixa. Valeu, é nóis. É nada. Da feira em sideline tá top, hein? Enquanto isso, vou dar uma melhorada no volante. Falta alguém chegar aí, verdade. Se o Ramon tá aqui, então deve estar todo mundo aqui, viu? Quase, quase. Opa, agora eu acho que tá do jeito, tá do jeito. Tá nada. Nada, né, Deus? Tá nada. Mal funcionamento do motor. Nossa, ó, o Matheus Silva lá. Meu Deus. Matheus Silva, velho. Tava gravando um negócio que fica voando com o vento ali, velho. Eita, o cara bugou o Matheus Silva. Como é que o cara conseguiu fazer aquilo ali? Matheus Silva, nossa! Quero ver isso aí, sendo a FC. Salve aí pro Luiz Fernando Ribeiro, Vinícius Santos, Guilherme Lourenço e Muquinha Araújo. Manda salve pra mim também. Quem que é tu? Jonathan. Salve pro Jonathan aí. Valeu.
Ai, que micro mais ruim, velho. Ei, Ramon. Galera, eu vou estar saindo aqui, beleza? Mesmas normas aí. Ai, meu Deus. Vai. Vocês têm escandinávio, não, galera? A gente tem, sim, eu tenho. Eu tenho, não é todos que tem, mas a gente tem. E a TS? E olha, Emily. Sim, eu tenho. Olha, galera, vou estar saindo aqui, mesmo as normas. Tem que apressar aqui que eu tenho que sair depois. Tira esse ré aí, Chico, pelo amor de Deus. Vai dar um ré aí. Passa um pouco na frente. Ah lá, os caras até passam. Calma aí, gente. O rabo do povo, é a distância aí, cara. Nossa senhora. Eita, tem uma ponte muito da hora. Eu dou a manteiga. Essa aqui não é aquela que passa o trem por cima? Não, acho que não. Ah, não sei, acho que não. Acho que tem uma que é mais ou menos parecida com essa e passa um trem por cima. Oxi, meu volante parou de funcionar. O meu também. Olha, nunca pensei que tinha um Jonathan com o mesmo nome meu, velho. Certinho, olha isso. Com 2H. Eita, já tava passando 110 aqui, me esqueci. Mantém 110. Eu também. Eu tava 122. Eu permite passagem, menor? Isso foi tudo que falou pra mim aquela hora. Galera, vou tá parando aqui, viu? Mano, até agora não vi um lagado na minha frente, nenhum. Pode passar, Jonathan. Ô Lucas, tenta dar uma parada aí, vem pra mim arrumar o meu volante aqui. Ah, pô, eu recém saí, daqui a pouco eu tenho que sair aqui. Tem um compromisso daqui a pouco. Para aí na garagem, arruma aí, daí tu não vai ficar muito longe de nós não. Para aí, porra. Cadê o dele? Um cara na minha frente aqui, ó. Vou ver quem que é. Quanto espera nós estão? Passar, hein? Rápido, porco. Espera nós passar. Ih, meu caminhão pifou de novo. Do nada. Simplesmente quando eu passei pela última, o caminhão travou. Pô, cadê o dele? Mas deu batida aqui atrás. Olha o outro aqui me passando. E tu? Ó o modo livre aí.
Doug tá travando. Desliga alerta aí, Diogo. Tô sentando na botina aqui, cara. Pera aí. Quem tá atrás de mim? Eu fiz a cobertinha, aí eu fui falar. Não, sabe o que aconteceu? Eu tava certinho. Aí eu fui apertar o botão aqui pra falar com o Joe aqui. Não, mas a gente vai fazer uns testes com vocês aí, daí vocês vão aprender a estacionar, vão aprender tudo aí. Ah, é. Menino, você vai ficar de boca aberta. Pô, tive que reiniciar. Já chegou na ré. E eu então? O cara já vai entrar na dormir empresa amanhã. Vem, né, meu? Você tá assim, ó, só. Oi. Ô, Julio. Tem uma descida e uma subida muito massa aí. Tinha que ter uma serra, velho. Uma serra da hora. Essa descida e essa subida aí são muito massa. A Escandinava também. A Escandinava tem uns mapas top também, né? Eita, Maria! Verdade, muito top essa descida aqui. Você é o bichão, hein? Ah, 136 aqui. Nossa, deu ruim, hein? Ih, subida, acabou. Tu tá atrás de mim, Ramon? Acho que sim, Gil. Não, eu não tô vendo ninguém ainda, não. Ah, tá louco, cara. O caminhão tá pedindo marcha aqui, mas a marcha não passa. Velho, é que ele trava no controle de cruzeiro, né? Daí o controle de cruzeiro ele freia pro ponto. Ah, tá louco, velho. Tá de boa. É verdade. Qual que é a cidade que nós vamos passar? A próxima. A próxima já é o destino, é BRNO. Beleza. É. Deixa eu galera, quando chegar na empresa aí, estacionar um por vez, tranquilo? Mário, qual o último então? Eu sou o último. Eu acho. Grava aí que vai dar views, hein? Eu tô gravando aqui. Desde vai dar views. Desde o começo do comboio eu tô gravando. Comboio de 3 horas. É. Tô na minha. Só duas e do Ramon estacionando. E eu 5 horas. Não, estacionar é sério, estacionar eu sei. É nada. Que isso, gente? Dá apoio aí. Galera, eu vou deixar o jogo aberto aqui por causa que daí o Lemília vai tirar as fotos aí. Depois que você estacionar a carga, estaciona em como eu tô aqui, do lado da patrola, encostado na grade em oblíquo, beleza? Quando chegar na empresa vocês vão saber aí. Lemílio vai tirar a foto tirar aí, foto daí, aí depois que vocês estacionarem a carga, vocês estacionem desse jeito que eu tô. Quer passar? Vou deixar o jogo aberto aqui, porque eu vou ter que fazer um negócio ali desde a volta.
Do lado eu vi que apareceu hoje aí, amanhã de tarde, às 4 horas e às 8 horas da noite. Nada. Às 4 acho que vai ser um. E depois do comboio agora, se vocês quiserem fazer um aí, fiquem à vontade, pode utilizar o TS aí. Alguém vai querer fazer depois aí, mano? Eu não. Eu tenho que renderizar esse vídeo aqui, hein? Vou deixar você se ligar no estudo. Vou deixar você se ligar aqui no estudo. A partir do mês que vem. Meu Deus do céu, chegou aqui um minutinho. Peraí, deixa eu cortar, não acho que o Ramon tá, né? Jesus. Que medo. Nossa senhora, bem aqui ainda. Eu vi. Ei, um cara passou aqui na frente, não sei como. Tô caminho bonito. Gostoso. Ramon, seu gostoso. Extrai. Posso comer, Ramon? Ô, louco. Aí o viado é quem come também. Foi mal. Quer passagem? O Lucas aí pode vir na frente, Lucas. Juliano. Se eu é 13, cara. Eu? É. Pode ir, Lucas. Eu posso? Beleza, valeu. Eu também. Tá bom. Olha a prenda aí, galera. Ô, Ramon, peraí, Ramon. Só faça uma vez, hein. Pronto, já estacionei. É nessa hora que o Lemile começa a chorar. Chorar de rir. Agora 3 Olha, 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 olha. Ah, beleza. Tô cuidado. Acabei de chegar, cheguei agora, hein. Olha, segue aí. Ah, mas tá de gente aí, pé. Isso
Você não tá de brincadeira, amiga, amiga. Amiga. Pronto, Ramon. Voltei, pessoal. Já comentei já. Tá bom, ganhou um imprudente, mas tá bom. Deixa eu ver como é que tá a live lá. Salve aí pro Wesley John, André Elchowski, acho que é assim que se fala, e Edson Santos. O jogo que a gente tá jogando é o Euro Truck Simulator 2, a gente tá jogando online. Esse pessoal do YouTube é nóis aí, quem é que manda saber aí, pode mandar aí, vou encerrar aqui o vídeo. Ninguém quer mandar salve não? Opa, opa, salve. Mais alguém quer mandar salve? Manda aí, fica com a gente aí. Opa, salve, salve. Eu vou encerrar aqui o vídeo, vai. Pode ficar com a gente aí. Mais alguém? Você encerrou a live? Vou encerrar aqui, hein? Ih, fomos! E aí, pessoal, valeu aí pelo comboio de hoje, é nóis, valeu aí. Fui. Tchau. Tchau. Fui. É. Valeu. Um abraço pro pessoal da live aí também. Quem quiser aparecer nos nossos comboios é só entrar no TS aí, xlog.brtst3.com. Tá no título da live.